Seja bem-vindo ao canal Douglas DPJ Informática. Eu sou o Douglas e hoje eu te mostro como comprar o seu drone com diferentes sites, diferentes maneiras e algumas dicas no final. Então, se você quer realmente ver como funcionam os valores dos drones e as dicas do final especial, fica comigo nesse vídeo até o final para você poder entender. Então, primeiramente, vou deixar todos os links na descrição para ficar mais fácil para você acompanhar. Lembrando que esse vídeo é feito para o cliente mais leigo até o mais avançado, entendeu? Algumas coisas leigas você vai olhar, nossa, coisa simples, mas nem todos sabem. Então, vamos no passo a passo, de uma maneira bem simples, fácil e prática. Esse é o site, essa é a parte 1 do review. Se você não viu o vídeo, eu aconselho que você veja. Aqui embaixo temos o link, ó, da compra, tá vendo? Link da compra, se você clicar, ele vai te direcionar para o site, tá vendo? E eu separei 3 sites diferentes aqui de compras, que é o Banggood, o GearBest e o AliExpress, o mesmo drone. Se você quer ver uma análise de compra dos outros drones, da DJI, da marca que seja, deixa nos comentários embaixo aí, eu faço talvez uma segunda parte desse vídeo. Vamos ver se ele vai, como é que vai ser, como é que o público vai receber esse vídeo. Então, eu fiz um review e análise, então eu posso falar para vocês com propriedade o que, que eu gostei, o que, que eu não gostei. E para comprar é muito simples, vou deixar o link aqui na descrição, você vai clicar lá no link da compra, né? Vai te direcionar para o site, é o site da Banggood aqui, onde eu comprei. Veja o primeiro vídeo aqui, que você vai ver os valores que eu paguei de taxa, os valores quando eu comprei, entendeu? Porque esses valores são alterados. Na época que eu comprei, por exemplo, aqui, ó, vamos selecionar aqui, a gente vai marcar essa opção aqui, ó, para poder marcar a opção 4K, foi a que eu comprei. Na época eu paguei R$1.800, entendeu? Agora já tá R$1.496, já baixou o valor, entendeu? E aí tem a taxa de importação, que deve ser uns 80, 100 reais no máximo. Então vai ser muito mais barato que quando eu comprei. Outra coisa interessante, vamos ver aqui num outro site, ó. Aqui a versão 4K, R$1.496, tá vendo? Tá selecionando aqui, ó, a versão. Se tiver tudo em inglês, tiver difícil para você entender, aqui você marca a opção, ó, português, tá vendo? Aí ele vai, o site todo vai ficar em português, tá vendo? Seleciona de novo, aqui a versão 4K, tá vendo? Cadê? Aqui, peraí, nesse aqui vai ter a versão 4K. Porque tem a versão 1080 também, entendeu? Se eu quiser comprar a versão 1080, eu clico aqui, versão 1080, tá vendo? Veio pra 1.300 e pouco, mas com mais 100 e poucos reais, você compra a versão 4K. Aí não compensa. A versão 4K, ela, tá vendo esse vermelho aqui, ó? Esse aqui é a versão 1080. A versão 4K, ela tem um gimbal, as peças dela tudo douradas, tipo de ouro. Viu, ó? Vou pegar no outro site que dá pra ver as fotos melhor. Cadê versão 4K? Pera aí, vamos ver outro site aqui. Vamos pela ordem aqui. Aqui é o, ó, agora é o site da GearBest. Deixa eu ver a imagem aqui pra vocês verem. Cadê? Dourado. Aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, é dourada. O ruim é que ele tá branco no branco, né? Tinha que ser um branco no preto, né? Não sei porque eles tiram umas fotos desse jeito, quase não dá pra ver o drone. Mas como você pode ver, ó, você pode acompanhar também no review, na análise desse vídeo aqui, você vê que ele é dourado. E o vermelho, que é o 1080p, ele é vermelho. Essas paradinhas do drone dele, da onde vai a hélice, do controle e tudo mais. Então, fica a seu critério. Você quer comprar um 4K, gastar um pouquinho mais e comprar a versão 4K top, beleza. 1080, o 1080 não vai servir pra vocês, compra o 4K, entendeu? O 1080 ele é mais simplesinho. Mas mesmo sendo simples, é o drone ainda, entendeu? Se 1080 atende suas necessidades, você quer economizar um pouco mais, compra o 1080. Se você tem um pouquinho mais de dinheiro para poder comprar, eu aconselho que você compre o 4K, entendeu? Vai depender da sua necessidade. Então no site da Banggood tá aqui, ó, não tem erro. Você vai fazer o seu cadastro lá, né? Passo a passo. Vai selecionar a versão 4K e vai pedir para comprar. Você pode adicionar aqui a lista de desejo ou já pode pedir para comprar. Beleza, Banggood resolvido. Agora vamos aqui pro site da GearBest. Da GearBest, ele tá R$1.949. Vamos fazer um comparativo de preço aqui. Deixa eu abrir de novo aqui a Banggood aqui pra gente ver como é que tá a questão dos preços. Só pra gente fazer uma comparação aqui. Esse aqui, versão 4K. Vamos ver quem é que tá mais em conta aqui. Hoje, no caso, né? Que amanhã pode de repente sair uma promoção, você tem que testar, né? Eu vou deixar os links dos 3 vendedores aqui, das 3 lojas, para você poder verificar qual que você pode comprar, entendeu? Ó, a versão 4K no site da Banggood
tá 1496, tá vendo? Já na Gearbest, tá 1949, o mesmo drone, entendeu? Ele tá um pouquinho mais caro na, na Gearbest. E temos aqui o AliExpress. No AliExpress, ele tá a versão 4K, vamos clicar aqui, versão 4K, 1917. Então, quem tá vendendo mais barato no dia de hoje, 28/9/2017, às 10h20 da manhã, tá saindo o site da Banggood, ó, pelo valor de 1.496. Lembrando que, mais um detalhe interessante, só quem tá comprando aí sabe, você não deve fazer um pedido para vir no valor express, a não ser que você queira pagar a taxação, porque corre o risco, assim, por acaso, quem sabe, o governo não ferrar a sua vida e você não pagar a taxa de importação, igual eu falei nesse primeiro vídeo aqui, que eu paguei 970 de imposto, entendeu? Então, se eu fosse você, fosse fazer a compra hoje, verificaria isso, comprasse no valor mínimo possível na hora de fazer a compra lá, você seleciona Express, você não seleciona Express, seleciona o frete mais barato que tiver lá. Porque a chance de ele passar pela alfândega sem ser taxado é maior, entendeu? Mas você já sabe, você vai estar comprando ciente que você pode ser taxado. É bom guardar um dinheirinho aí, porque pode acontecer. Tem uns amigos meus que compraram dessa forma aí, que não foram taxados. E teve outros que compraram e já foram taxados. Então, vou deixar esses três sites de referência para vocês. Aqui, ó, não tem erro. É o site da Gearbest. Vou deixar o link salvo lá na descrição do vídeo. Você vai no vídeo aqui, ó. Vamos aqui no passo a passo de novo. Ó. Pausei aqui. Aqui embaixo, ó. Link da compra, tá vendo? Vou deixar tipo igual esse aqui. Link da compra com o site da... da Gearbest, do AliExpress e da Banggood. São os três sites que as pessoas mais compram. Fiz uma pesquisa aqui no grupo de drones. Pesquisei com outro amigo meu aqui. Ele falou que é os três sites onde vocês mais compram drones. E para comprar um drone também da DJI, o mesmo esquema. Mas eu vou testar esse vídeo. Vamos ver qual que vai ser a recepção de vocês aí. Se vai ser legal, o tanto de curtir que vai ter. Se você, inclusive, não deu um curtir nesse vídeo, já dá o curtir embaixo aí. E deixa um comentário embaixo o que você quer ver nos próximos vídeos. Se ficou faltando algum detalhe, entendeu? Deixa também. Tem também aqui questão de compra de drones. Tem outro post que a gente fez aqui no site. Vou colocar aqui para vocês verem. Cadê? Ah, os 12 drones para fazer filmagem profissional. Aí aqui já é outro nível. Aqui o negócio já fica mais embaçado. Temos o Phantom 3 aqui iniciando já na casa dos 2.600. A partir, né, de 2.600. Temos o Phantom 4 aqui. A partir de... Cadê o Phantom 4? A partir de 6.700. Temos aqui também o J-Spy com um valorzinho assim a partir de 13.99, coisa 13.999, mixaria, troco de bala. Se você não viu os vídeos também com esse tipo de drone aqui, os bichos pegando fogo, aconselho que você veja. Vou deixar depois aqui, ó, o link da descrição. Esse vídeo aqui, ó, ficou muito engraçado. Tem uns caras que são meio doidos, velho. Como é que pode, gente, fazer um trem desse? É esse vídeo aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. É, drones versus fogo. Aí vocês veem lá também, pela essa thumbmaker, tá vendo? Vou deixar depois aí pra vocês o link da descrição também. Temos também aqui, cadê? O Spark. Ou, cadê? Não, passou. É, cadê? Foi esse aqui. Agora vamos pro próximo. Temos o DJI Matrix 100. Ele tá quase 20 mil reais. Dá pra comprar um carro pra aqui. Tem até uma placa de vídeo, um trem muito louco aqui em cima, velho. Que absurdo, velho. Olha esse, velho. 10 mil reais. Cara, esse aqui tá carregando uma câmera, são 6 hélices, véio. É um absurdo. Se você tem dinheiro, consegue carregar 11 quilos, velho. Meu Deus do céu, velho. Se você tem dinheiro, meu amigo, pode comprar, é só felicidade, velho. Então vamos lá, vamos deixar de sonhar um pouco. A questão da compra desses drones que são muito altos. Vamos para o melhor custo-benefício aqui. Só recapitulando, o site onde a gente mais compra: AliExpress, Gearbest e Banggood. O site que tá mais barato no dia de hoje, site da Banggood, aqui está 1.496 e aqui está, ó, quando você seleciona a versão 4K, em dólar ele mostra em cima e aqui ele mostra em real, ó, 1917 e 1949. Então ficou assim, ó, Banggood em primeiro lugar, em segundo lugar ficou a AliExpress e em terceiro lugar ficou a Gearbest. Então no dia de hoje pode ser que a Gearbest solte uma promoção e fique bem mais barato, entendeu? Mas é isso. Esse é o vídeo que eu queria trazer para você hoje. Não esquece de acessar o site.
deixa um comentário lá embaixo, sua opinião é muito importante para mim, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Obrigado, valeu!